O inverno cripto foi tão gelado quanto as terras para além da muralha em Game of Thrones? Ou a primavera já está chegando? Descubra agora! Bora lá, Bruna! Inverno cripto de novo. Agora inverno cripto 2, a revanche. Quando a gente fala aí desse inverno cripto, relembrando um pouquinho o que aconteceu, esse grande colapso no início de 2022, não foi nada simples, né? O pessoal ainda tá chorando as perdas, né, que aconteceram. E a gente relembra que isso foi, em alguma medida ou diretamente até relacionado com essa falha dessa moeda estável, né, da Terra, que acabou gerando a insolvência de várias instituições. A gente começa a olhar, será que só tem história ruim para contar ou tem alguma coisa interessante? Bom, tem a história ruim, né? A gente começa a ver aquele quadro mais clássico, né, de uma determinada arrogância, né, de estratégia de alto rendimento, né, com baixo risco, mas na verdade mostrando aí uma alavancagem relativamente excessiva, né, um risco quase que sistêmico, né, por conta dessa exposição das instituições umas às outras, né? Então você vê aí um cenário bem complexo sendo moldado, sendo construído, mas a gente olha para um outro lado que talvez seja interessante, que a gente comece a enxergar agora uma luz no fim do túnel. Você começa a ver, por exemplo, que tem determinados perfis de vantagens que vão surgindo desse inverno cripto que vão ser utilizadas agora no mercado tradicional, né? Não diretamente relacionado ao inverno cripto, mas agora nesse ciclo, né, posterior, que a gente começa a sair desse momento mais traumático, né, das moedas criptográficas. Né? Então, quando você olha essa situação, você vê um lado melhorando aí o cenário regulatório, você está começando a trazer novas regulações sobre o cenário cripto, tentando melhorar o cenário prudencial, tentando melhorar o cenário sistêmico, né, fazendo gerenciamento de riscos um pouco mais adequado para o tipo de risco que o universo cripto traz. E o outro lado que tem surgido agora, que um pouco a fumaça sai do ar, é você começar a utilizar as tecnologias que foram desenvolvidas, né, no ambiente das criptomoedas para o sistema financeiro tradicional. Isso é algo que a gente não conseguia enxergar, porque estava no meio do furacão, né? Então tinha muita coisa acontecendo, né? E o sistema tradicional financeiro estava preocupado, né, com uma eventual contaminação. Mas agora já começa a ficar um pouco mais claro que essa contaminação ela não aconteceu. Na verdade, né, essa exposição mútua das instituições estava relativamente constrangida, né, no universo menor, né, que estava no cripto. E agora você começa a ver as vantagens de você trazer essas tecnologias do ambiente cripto para o sistema financeiro tradicional. Isso vai ser muito provavelmente o resto do ano de 2022 que a gente tem e o bom ano de 2023 que a gente está aguardando por aí. Eu acho que uma coisa que foi falada até no relatório que a gente olhou um pouco para referenciar o roteiro é que, assim, o processo de revolução digital que está acontecendo, na velocidade que está acontecendo, nem tudo que surge é duradouro, né? Então você tem um processo de amadurecimento, de entender o que tem potencial para o futuro e do que vai sendo deixado para trás porque era feito manada, porque era empolgação, porque era... Né? Então isso foi o que muita gente tem visto o inverno cripto dessa forma, como uma correção de curso, como um amadurecimento do mercado para tentar entender o que vai ficar, e o processo de regulação entra no de garantir que o que ficou continue prosperando de uma forma mais madura. Então o que a gente está vendo agora é que os ânimos se acalmaram um pouco, essa tentativa de identificar, tá bom, mas o que ficou? O que vai pra frente? Qual é a tendência? Qual é o futuro? E aí, muita gente tem focado na parte de infraestrutura, que é isso que você falou, usar a tecnologia, usar o blockchain, usar a descentralização para uma lógica de absorver para o sistema tradicional e para desenvolver o próprio mercado cripto, mas uma lógica ali de que tem valor na infraestrutura que está por trás disso tudo. E aí, né, sempre aparece alguém para falar do metaverso e tal, desse movimento que o Facebook, né, a Meta fez e tal, mudou o modelo de negócio, enfim. Mas tem, mesmo dentro dessa lógica de metaverso, muita gente tem falado que ela tem sido mal compreendida, na verdade, que ela não é só realidade virtual, né? Que ela não é só o The Sims, que ela não é só o Matrix, o Second Life, mas que, na verdade, uma definição que ganhou força mais recentemente nesse processo de amadurecimento foi a do Phil Chan. Ele é fundador da Race Capital, e ele fala do metaverso como um ponto no tempo em que as pessoas valorizam mais ativos digitais do que ativos físicos. Então, a ideia de você absorver a infraestrutura, absorver o blockchain, aplicar isso não só ao sistema financeiro tradicional, mas às outras áreas da vida, é de você construir um ambiente em que essa lógica possa crescer e possa perseverar, de ativos digitais tenham um valor diferenciado
em relação aos do ativo físico. E aí a gente vê, por exemplo, que dentro dessa lógica, a própria percepção dos casos de uso dos produtos de cripto andam mudando, andam amadurecendo. Então você vê NFT, que virou meme com o Neymar, com o Justin Bieber, com o negócio lá do macaco, e que ninguém entende pra que serve. Você já vê falando de aplicações de NFT mais voltadas pra uma lógica de, quem sabe, garantir direito autoral, uma lógica de diminuição de fraudes, de você usar ela mais como um certificado de autenticação, que é como a tecnologia foi pensada para ser usada, do que com essa lógica de especulação que ela vinha ganhando muita força. Você vê a partir de contratos inteligentes sendo pensados para introduzir novidade de pagamento recorrente de royalty, condicionalidade de venda. Os próprios casos de uso que estão sendo apontados como tendências são mais maduros, são mais focados nisso de que a gente tem uma tecnologia que garante uma infraestrutura melhor, que garante mais segurança para os processos. Então é muito interessante ver que a lógica do amadurecimento do mercado depois desse caos todo parece estar perseverando. O mercado de cripto é sempre assim, a gente nunca sabe o que vai acontecer amanhã, mas o que está parecendo para boa parte dos especialistas é que tem um futuro bem mais maduro de casos de usos bem mais aplicáveis aí para 2023 para frente. E para conseguir avançar nessas regulações, criar consensos, criar coordenação, e vai ser 2023 muito sobre isso, e obviamente a gente vai acompanhar. Então é só você se inscrever no canal, ativar o sininho e até semana que vem. Valeu, gente. Se inscreve no canal.